família vascaína, quem tá falando com vocês é o mano JV naquele pique maroto. Isso mesmo, o moleque da comunidade. Esquece, não tem jeito, da favela, é nóis. Então, galera, naquele pique, primeiramente, vai deixando o seu like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho. Mano, deixa muito like. Meca de like, 100 likes nesse vídeo, valeu, 100 likes. E vamos aí, ó, pra mandar o salve primeiramente aí. Salve pra Niterói, Rio de Janeiro. Salve aí, ó, pro Distrito Federal. Salve para o Distrito Federal. Corrigindo. Salve aí para o Distrito Federal, valeu? Salve aí pra Santa Catarina. Naquele pique é nóis. Tamo junto. Desculpa pelos erros do JV. Mas vamos aí para as informações que é mais importante. Só pra quem pensa merda, que eu gosto de, ó. Fico bonitinho num bonezinho. Bora então começando falando do rumor, mano, do rumor mesmo. Naquele pique é o seguinte: rumores, rola boatos que o atleta Egídio, o Egico, né, também estaria na lista do técnico Papai Noel Abel Braga. E poderia vir reforçar o Vasco, né. Aí vai lá, tem a opinião da fonte. Na visão, acho que não vem, né, pós a intenção é não fazer grandes investimentos e já estamos de olho no Dedé, seria ir na contramão, né, investir em jogadores caros. No meu ponto de vista também, o Egídio, eu não quero o Egídio no Vasco. No meu ponto de vista, eu não quero o Egídio no Vasco. Essa é a minha opinião. A minha opinião é opinião, tem que, né, pô, opinião, né, cara. Na minha opinião, eu não quero, eu prefiro o Dodô do que o Egídio. Agora aqui notícia sobre o Dedé. Agora só depende do Cruzeiro. O empresário do Dedé confirmou a consulta do Vasco pelo jogador e diz que a diretoria do Vasco entrou em contato com ele e se motivou. E disse que agora só depende do Cruzeiro para a negociação se concretizar. Aí vem, próximo. O empresário do Dedé confirmou que o Vasco fez uma consulta pelo jogador e as partes se interessaram. Agora depende do Cruzeiro, que está em uma grave crise financeira e não deve fazer muitos esforços para manter quem não quer ficar. Que é o caso de Thiago Neves, Fred, Dodô, Egídio, o Dedé, o Fábio é um burrão da vida, quis ficar no Cruzeiro, tu é um burro, valeu, tu é um burro. Agora aqui, tô zoando, mas sério, foi burro pra caraca, Fábio, poderia vir pro Vasco. Agora tem uma outra informação pra vocês que é também sobre o Dedé, mano. A boca do mito, de acordo com a fonte Calcau, o Vasco quer Dedé e o zagueiro quer voltar. O negócio está quase fechado, mas depende da liberação do Cruzeiro para ser finalizado. Então aí, galera, isso mesmo, depende agora só do Cruzeiro. Então, se o Cruzeiro der ok, se o Cruzeiro liberar, Dedé vai ser anunciado como novo reforço do Vasco. Tranquilo? Mas antes do Cruzeiro dar ok, e se o Cruzeiro der ok e ele já estiver fechado com o Vasco, primeira coisa, pagar salário de jogador, de funcionário. Valeu? Toma vergonha na cara, Alexandre Campello. Fazendo essas merdas aí. Não é pegar jogador bom e não pagar salário. Não, mano. Pagar o primeiro salário de jogador, de funcionário. Depois. Aí sim. Aí sim. Nós começa, pô, a pensar nas contratações tranquilas. Aí sim, mano. Mas primeiro, pagar salário de jogador e de funcionário em nome de Jesus. Agora aqui uma informação pra vocês sobre o Dodô, mano, que eu gostei. Agora eu tô animado mais pra isso. A torcida tem que ir lá. Caminho aberto. O Corinthians, que tinha aberto uma possível disputa com o Vasco da Gama pelo lateral Dodô, que atuou na última temporada pelo Cruzeiro B, né, desistiu da contratação do atleta, o que deixa o caminho livre para o time da Corinthians. Isso mesmo, galera. O Corinthians não vai contratar mais o Dodô, mano. O Dodô não vai para o Corinthians. Aleluia, obrigado, Papai do Céu. Com isso, cara, o caminho fica aberto pro Vasco. E o Vasco agora pode sim acabar contratando o Dodô. Ele pode sim acabar pintando na Corinthians pro ano de 2020. Mas, ó, espera, se acalma. Informação de Sornossa não vem mais contratado como novo jogador da LDU. Edu, obrigado, Papai do Céu. Então é isso aí, mano. Essa 10 informações. Valeu.
Agora aqui, outra informação aqui, mano. Vê aqui é o seguinte. Vou ter que trazer mais uma vez. Questão sobre o Dedé é bem simples. O Vasco quer muito o zagueiro. Dedé quer muito voltar ao Vasco. Dedé ama o Vasco. Como seu empresário, né, confirmou, o Vasco já fez uma proposta dentro da sua realidade. Resta saber se o Dedé vai aceitar a redução para retornar à colina. Tá bom? Então aí, ó. Cruzeiro possui uma dívida gigantesca com o zagueiro e já falou que vai liberar a saída do atleta. Está nas mãos do Dedé. Essa semana teremos definições, talvez a partir de amanhã mesmo. Sobre o Henrique, dificilmente irá permanecer. O jogador tem propostas de fora e quer um aumento salarial, no qual o Vasco não se animou muito em dar. Então aí, galera, provavelmente, eu não posso confirmar, mas provavelmente amanhã podemos ter uma definição. Uma definição sobre o caso Dedé. Amanhã podemos saber se o Dedé vai aceitar ou não a proposta do Vasco e se o Cruzeiro vai liberar ou não o jogador para ser o novo zagueiro do Vasco da Gama para a temporada 2020. Sobre o Henrique, falar mais uma vez, tem propostas de fora, que eu saiba, do futebol asiático, porque Europa, Henrique não tem, se não me engano ele tem 30 anos, então ele não está no nível mais da Europa. Deve ter propostas da Ásia, se não me engano, e também da América do Sul. E mano, vamos ver aí, cara. No meu ponto de vista, eu acho que Ceará, Goiás, Internacional e Fortaleza devem procurar sim o jogador, porque vai precisar de zagueiro. E até o próprio Santos, né, que agora vai perder agora o Gustavo Henrique, vai ficar sem zagueiro e pode ser uma opção para o Santos, o Oswaldo Henrique. Então aí o Santos pode sim acabar indo atrás do Oswaldo Henrique, porque com isso, galera, ficaria sem o zagueiro, né? Iria ficar, se eu me engano, só com o colombiano, eu esqueci o nome dele, Lucas Veríssimo, o Kleber Reis voltou agora, né? Então assim, ficar com poucos zagueiros e vai ter que atrás de um zagueiro urgente, o Santos. E esse nome seria o Oswaldo Henrique. Valeu, então tamo junto, família. Deixa o seu like, se inscreve, compartilha. Valeu, informação sobre o Dodô, sobre o Egídio e sobre o Gagé aqui no canal. Tamo junto, aqui é Vasco pra cima deles. Desculpem pelos erros, hoje foi um grande dia. Obrigado, papai do céu, por mais um dia na minha vida, né? Mais um dia de glórias e vitórias. Que possa a cada dia ser assim e que a cada dia, né, possamos ter a bênção do nosso Jesus Cristo. Isso mesmo, acabei de voltar da igreja, já são 10 horas. Mais importante é ir para a igreja, que é o mais importante. Pedir obrigado por tudo, pedir obrigado, né, pelo ano que eu tive, independente ou não, se foi um ano que eu fiquei bastante triste com as tragédias, com as coisas que aconteceu, mas eu tenho certeza que o ano de 2020 vai ser um ano glorificado, vai ser um ano glorificado e vai ser um ano de glórias e vitórias na vida de cada um de nós. Vocês podem ter certeza. Então tamo junto, galera. Isso aqui é Vasco, pra cima deles. Vasco!